Maior para comercializar esses produtos. Nós vamos mudar agora o assunto, saindo da área também de fiscalização e de violência, mas também reforçando a ideia dos cuidados e o papel que nós exercemos para cuidar de um bem natural que também é de interesse de todos os alagoanos. Nós estamos falando do Rio São Francisco. A cidade de Delmiro, Gouveia, de Delmiro Gouveia é um dos municípios que vai sediar a 11ª edição da campanha Eu Viro Carranca para defender o Velho Chico em 2024. O município está situado no sertão, é o primeiro município ali que faz parte também de um entroncamento muito importante de barragem com passagem do Rio São Francisco pela Cheste, que tem ali alguns, alguns eh, estados como Alagoas, Pernambuco e Bahia. E nós vamos conversar a respeito desse assunto com Marcelo Ribeiro, Estamos tendo a oportunidade mais uma vez de receber o Marcelo no estúdio. Muito obrigado, Marcelo, por estar aqui conosco mais uma vez para falar também de uma ação muito valiosa quando se fala de preservar esse bem natural que é o Rio São Francisco. Qual é essa realidade? Uma ótima tarde para você, Marcelo. Obrigado, Viderlan. Boa tarde a todos e a todas que nos assistem nesse momento. Realmente, o Rio São Francisco, você definiu de forma precisa: é um bem natural, é um bem do povo brasileiro e principalmente do nordestino. Então nós temos aqui a oportunidade todo dia 3 de junho é o dia dedicado, Dia Nacional em Defesa do Rio São Francisco, e o Comitê da Bacia Hidrográfica do Rio São Francisco, é costumeiramente já já vamos para a 12 edição da campanha Eu viro o Carranca em defesa do Velho Chico. Então é uma campanha que visa mobilizar toda a sociedade, todos os segmentos Empresarial, academia, enfim, estudantes, todos aqueles que se engajem, né, logicamente, poder público, no sentido de revitalizar e preservar essa riqueza que é de todos nós. A campanha Eu Viro Carranca para Defender o Velho Chico está na sua décima edição. Em relação às edições anteriores, quais são as novidades para essa décima primeira edição, Marcelo? É... Todo ano né, é uma campanha que visa enfocar um aspecto é, específico. Esse ano nós vamos dedicar exatamente à questão das riquezas, as né, diferentes riquezas que nós temos. Nós temos a gastronomia, a cultura, enfim, é, os modos de vida naturais das populações tradicionais, os povos indígenas, os quilombolas, enfim, todas essas populações e, evidentemente, também o meio urbano. Então, Delmiro Gouveia, que é, como você acabou de frisar, é o um município Polo, fica nesse entroncamento estratégico, nas proximidades da, da hidrelétrica de Xingó, mas também do complexo de Paulo Afonso. Então, a prefeitura de Delmiro Gouveia, através da prefeita Ziani, acolheu é, desde o primeiro momento a, no, a possibilidade de, de sediar, de. De recepcionar essa campanha e nós temos então esse trabalho de, é, diversificado. Então, nós vamos ter apresentações culturais, artísticas nas mais diversas bandas, poesia, enfim, vai ser feira, vai ser um momento rico, diverso e que nós esperamos contar com, com a presença de todos aqueles dos municípios circunvizinhos da região é, do Alto Sertão e também de outras regiões que venham a participar. Da, no, da nossa campanha. Agora, outros municípios também entram nesses grandes palcos para tratar da campanha Vira e Carranca 2024. São eles, São Francisco, em Minas Gerais, Carimanha, na Bahia, e Lagoa Grande, em Pernambuco. Também entrando com Delmiro Gouveia para poder também nesse despertar para a importância de preservar o Rio São Francisco também. E tratar de ações de maneira mais aprofundada através de rodas de debates, por exemplo, Marcelo, sobre essa situação? Exatamente, Viderlan. Como a bacia hidrográfica do Rio São Francisco é gigantesca, né? nós temos, Enorme. fazendo parte da bacia, mais de 500 municípios, para ser mais exato, cerca de 504. Então, é, há uma divisão fisiográfica, ou seja, nós temos o alto. São Francisco, o médio São Francisco, submédio sub baixo. Então, em cada uma dessas cidades que você acabou de citar, faz parte, sedia né, especificamente. Então, São Francisco é, faz parte do alto e assim sucessivamente. Então, em cada uma dessas cidades, mas sempre com um mote único, né, que esse ano, como acabei de falar, é revitalizar o rio e preservar as suas riquezas, porque hum, é, é impensável né, o Rio São Francisco passar por um processo de degradação socioambiental, porque a questão ambiental, ela repercute, ela reverbera na sociedade, inclusive, Viderlan, é, ainda na semana passada, é uma notícia muito recente, o Ministério Público requereu ao Comitê da Bacia Hidrográfica de São Francisco o acolhimento de um conflito pelo uso das águas, em função exatamente da variação abrupta das vazões a partir da hidrelétrica de Xingó. E o comitê acolheu esse pedido de conflito. Nós vamos então nos debruçar exatamente sobre a questão das vazões que têm sido muito é, diferentes em curto espaço de tempo, prejudicando inclusive a fauna aquática, os seres e, consequentemente, a pesca, a navegação e assim sucessivamente. O tema a transposição. De trechos do Rio São Francisco. Ainda continua sendo bastante debatido, Marcelo. Como é que está essa realidade hoje para o nosso telespectador, para o nosso internauta, entender também como é que tem sido esses debates, principalmente na esfera de transposição do Rio São Francisco? É, a transposição hoje é uma realidade. né? É, ela aconteceu, já estão é, sendo alocadas é, água para as diversas é, cidades e municípios e, e estados. Pernambuco, Rio Grande do Norte, Paraíba, e Ceará, então é uma realidade. O que nós temos que nos, nos, nos assegurar nesse momento é uma oferta de água compatível com a necessidade. Então nós não podemos imaginar uma transposição, você doar água, quando em verdade existe um déficit hídrico. Então primeiro nós temos que garantir a quantidade desejada, não apenas para ofertar para os outros estados, mas também para os próprios é, habitantes, municípios que fazem parte da bacia hidrográfica. Mas a transposição ela já está acontecendo. Né? Felizmente, nós temos nossos irmãos dos outros estados recebendo essa água e o que nós queremos é, é perpetuar essa transposição, mas de uma forma sustentável, de maneira que todos possam aferir e auferir é, os dividendos, os lucros né, ambientais, socioambientais. É, proporcionados pelo Rio São Francisco. E nós conversávamos com o pessoal da equipe durante essa semana, porque tive o prazer de ir até Juazeiro, na Bahia, passando pelo alto sertão ali de Pernambuco, né, de várias regiões. E eu, eu pude entender né, qual a lição que trouxe nessa minha viagem no último final de semana desse valor que o Rio São Francisco exerce para a produção, para a economia, para a sobrevivência de várias pessoas nesses municípios. Tem municípios muito fortes até na produção de uva com água do Rio São Francisco, produção de tilápia com água do Rio São Francisco que nós passávamos pela estrada e nós vimos. Então, esse papel do Rio São Francisco, muitas vezes, quem está tão longe, mas ao mesmo tempo tão perto quanto nós, nós não conseguimos imaginar o valor que ele realmente tem e que ele exerce para a sobrevivência de centenas de pessoas em vários estados. É, eu diria até milhares. milhares é, mesmo. São milhares de pessoas. Então, como você colocou, é a questão da, da irrigação, né? porque lá é, é por gotejamento, então que nós temos que garantir exatamente isso, uma oferta de água né? dos aquíferos que são né? a água subterrânea, que ela seja utilizada de uma forma sustentável, ou seja, que não se retire água em quantidade que venha a comprometer a própria vazão do Rio São Francisco. Mas isso é perfeito. O Rio São Francisco ele tem diversas finalidades e o que nós queremos é exatamente isso. O papel do Comitê de Bacia, é, enquanto um colegiado plural, é acolher todos os usos múltiplos da água. Né? Porque a água, como você acabou de, de assinar lá, ela tem diversas finalidades. Então, ela serve para o turismo, para a navegação, para a economia, né? para, para a agricultura, produção de alimentos e, logicamente, para o abastecimento humano. Aqui no estado de Alagoas, a partir de Arapiraca, indo em direção ao sertão, toda a água que a, a população é, faz uso advém do rio São Francisco. Então, é um rio absolutamente estratégico, fundamental para o estado de Alagoas e para os demais estados nordestinos, além dos que compõem a bacia hidrográfica de São Francisco. Também aqueles que ora se servem a partir da transposição. Marcelo, muito obrigado pela Imagina. sua presença. Gostaria que, nesse momento de suas considerações, se reforçasse a importância também da 11 ª edição da campanha Eu Viro Carranca para defender o Velho Chico em 2024, com datas e fazendo o um convite também para o nosso telespectador. Muito obrigado pela sua presença. Muito obrigado, Eu que agradeço o espaço aqui disponibilizado ao comitê. Então, eu gostaria de fazer esse chamamento a toda a sociedade que no dia 3, agora na próxima segunda-feira, compareça em frente ao Shopping da Vila, em Delmiro Gouveia, e participe da campanha Eu Viro Carranca em Defesa do Velho Chico. É uma campanha solidária, é uma campanha plural e tenho certeza que quem lá comparecer vai se divertir, vai ter a oportunidade de interagir conosco e participar. Desse movimento que é um movimento de todos nós, afinal, o Rio São Francisco é nosso, pertence a todos nós. Não tenho dúvida, sim, que vocês vão fazer um grande evento, não tenho dúvida nenhuma disso. E muito obrigado, viu, Marcelo, pela sua participação aqui conosco no estúdio. Nós vamos agora a um rápido intervalo. Na volta teremos muitas outras informações, além de esportes, né? Com o Guilherme Nobre aqui no estúdio com a gente, trazendo mais detalhes e a movimentação desta semana de preparação dos clubes de Alagoas para as competições deste próximo final de semana. Voltamos já.